Inha Ivete Sangalo está bastante preocupada. Ela está desesperada, ela está em pânico. É verdade, pé de pano. Isso acontece porque um radialista resolveu rasgar o verbo e dizer tudo o que pensa, abrindo seu coração para falar da Ivete Sangalo. Vamos ver aí. A vagabunda da Ivete Sangala vem fazer um show para levar dinheiro, ganhar dinheiro do povo besta do Rio Grande do Norte. Num hotel 5 estrelas, cujo dono deve ser irresponsável também, porque se fosse do meu hotel, eu tinha botado ela para fora. E ela ficou cantando e gritando, manda Bolsonaro tomar no cu, manda Bolsonaro, gritando, não tô ouvindo não, e o povo gritando, os esquerdistas doentes gritando. Ela foi paga para cantar, e não é porque é Bolsonaro não, podia ser Lula, Antônio, Pedro, Manel, Hugo Dias, Luiz Almir, não importa quem fosse. Ninguém tem o direito de ir cantar, juntar o povo que paga para ver o show. Uma mulher que já está em decadência, velha, feia, frouxa. E a vagabunda fica chamando o príncipe, a maior autoridade do país, tomar no cu, em pleno microfone, num hotel 5 estrelas, não foi no meio da rua. Não, o que eu fiz foi na Zona Norte. Na Zona Norte não aceitava isso, não. Ela tinha levado o ovo na cara. Decepção para a esquerda no Brasil. Olha aí, olha aí. Esse radialista falou tudo mesmo e sem papas na língua. Sim, pé de pano. Ele detonou, rasgou o verbo e disse tudo o que pensa. Mas e você que assiste esse vídeo, qual a sua opinião sobre essa declaração aí? Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Muito obrigado e até a próxima. É bom, pessoal, já ir se acostumando que conosco é assim, ok? Um forte abraço! Acabou!